Hoje em Blox Fruit eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar conseguindo aí mais de 6 horas de dobro de XP grátis aqui no jogo, tá rapaziada? Pois é, você vai ter 6 horas de dobro de XP aqui no Blox Fruit pra você upar bastante, tá certo rapaziada? Mas antes de tudo, gente, ó, já desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Blox Fruit, mas comenta bastante mesmo, tá? E olha só, gente, antes de eu mostrar pra vocês como é que vocês vão conseguir esse XP aí infinito, tá? Eu tenho uma novidade pra vocês, ó. Você que quer ganhar Robux, tá? Ganhar Robux, ganhar frutas de graça, ou até Game Pass aí de forma mais fácil, e até mesmo Pix, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou deixar aqui no comentário fixado o link do meu canal secundário, do meu novo canal, onde eu tô fazendo live lá todos os dias jogando, tá, com vocês. E lá quem assistir minhas lives, tá, eu vou estar aí doando Game Pass, só pra quem assistir as lives do início ao fim, tá. Vai estar ganhando Game Pass, vai estar ganhando Robux, vai estar ganhando muita coisa, vai ganhar Pix, vai ganhar muita coisa, tá. Então você vai aqui no comentário fixado aqui do vídeo agora, tá certo? E vai vir aí, ó, e entrar no link que tiver no comentário fixado e tá aqui o meu canal novo, tá? Que eu já posto vídeo há um tempinho. Você se inscreve, ativa o sininho e vem aqui no último vídeo que eu postei, tá rapaziada? Deixa o gostei aqui e comenta hashtag Pix pra você poder estar ganhando um Pix também. E fica ligado, porque quando eu começar a live, você pode vir aqui e assistir as lives pra você ganhar dinheiro, tá? Então vem cá, ó, aqui tem vários vídeos mostrando como vocês podem ganhar dinheiro, inclusive, tá? Muitos vídeos da hora. E aí, lá vai rolar lives pra vocês, tá certo? Mas vamos pro que vocês realmente querem também. Quer ter códigos aí e vai dar 10 horas, né? Praticamente de dobro de XP, 6 horas, enfim, tá rapaziada? Pois é, é códigos, tá rapaziada? Códigos aí de dobro de XP, que vai dar muito mais, muito XP mesmo, tá? Então eu vou mostrar a lista pra vocês agora, tá, desses códigos que você vai no total ficar aí com quase, com mais de 6 horas, se não me engano, de dobro de XP. Vamos lá, rapaziada, o primeiro código da nossa lista é o 15_B Best Brothers, tá? Esse código ele vai te dar 1 hora de dobro de XP, tá? Ele é o primeiro código aí pra vocês, tá? O segundo código ele vai dar 20 minutos de dobro de XP, que é esse outro código aqui, tá, rapaziada? Muito bom. Tá, e tá, todos esses códigos estão funcionando pra vocês, tá? Então é só aproveitar, tá, rapaziada? Terceiro código da nossa lista aqui, rapaziada, que também vai dar 20 minutos aí de dobro de XP, é o Enius_Pros. O Magic Buzz também vai dar 20 minutos de dobro de XP, tá aqui, ó, mais um códigozinho pra vocês, tá? Tem outro código aqui, rapaziada, vão pausando o vídeo e vão pegando tudo bonitinho, tá? Pra vocês conseguirem pegar tranquilo, tá? Segundo código aqui, terceiro, quarto, não sei, que vai dar mais 20 minutos, é o Sub2 Fer999, tá? É muito bom também esse código. Temos o código aqui do Star Code Rio, tá, rapaziada? Deixa eu só mostrar aqui, ó, botar aqui pra vocês, pronto. Vai dar mais 20 minutos, tá, rapaziada? Temos o código aqui, ó, do Sub2 Capitão Maui, que vai dar mais 20 minutos pra vocês. Então, olha só, já, cara, é muito, muito tempo de dobro de XP aqui, tá, rapaziada? Bom, outro código é o código do Sub2 Master 123, que vai dar 20 minutos pra vocês, tá? JCWK, tá? É outro código que vai dar 20 minutos pra vocês aí no nosso Blox Fruit. Temos o código do Kit Game, que vai dar 20 minutos também, tá? Temos mais um código, que é o código do Blux, que vai dar 20 minutos também pra vocês, tá, rapaziada? Temos aqui mais um código, que é o código do Sub2 Oficial Noob, tá? Que também vai dar 20 minutos. Temos o outro código, que é o código aí do The Great Ace, que também vai dar 20 minutos do XP. Outro códigozinho aqui é o Axiore, que vai dar mais 20 minutos, tá, rapaziada? Temos o Sub2 Dagrock, acho que é assim que se pronuncia, tá? Que vai dar 15 minutos pra vocês, tá? Temos o código do Tentai Gaming, que vai dar 15 minutos pra vocês também, tá? Temos o código do Strauhausmine, tá? Que vai dar mais 15 minutos, tá? Temos o código aqui do Sub2 Gamer Robult _XP1, que vai dar 30 minutos pra vocês. No total, vai dar mais de 6 horas de dobro de XP pra vocês aqui no Blox Fruit, pra você poder farmar bastante, pra você poder upar bastante aqui no jogo, né? O meu ali deu inválido porque tava com espaço, tá, gente? Vocês têm que digitar da forma correta que eu mostrei pra vocês, sem espaço nenhum, tudo bonitinho, porque aí vai funcionar certinho, tá? E não esquece também, se você quer ganhar Game Pass aqui, rapaziada, olha só, várias Game Pass, fruta permanente, Robux, tá? É só você ir no comentário fixado, se inscrever no canal e acompanhar os vídeos que for saindo lá no meu outro canal, tá? Que vai ter vídeos também lá pra vocês, vai ter lives, tá, jogando, enfim, vai ter muito conteúdo lá também. Todos os dias, inclusive hoje também já vai ter, então já vai lá se inscrever
vamos bater 100 mil inscritos lá naquele canal também, tá certo? Então é isso, rapaziada, não esquece de gostar do vídeo, compartilha o vídeo pra todo mundo, vai pausando aí pra você conseguir tá pegando os códigos aí tranquilo, de forma mais fácil, né, rapaziada? Acabei passando um pouco rápido, mas é isso, espero que tenham gostado do vídeo, aquele abraço, valeu, falou e fui!